Esse é o caminho que a estudante Sueli da Silva, de 13 anos, faz toda terça e quinta-feira. Ela e o amigo de escola e também vizinho não perdem uma aula com o capitão Nogueira, comandante da unidade de polícia pacificadora da região. Aproveitamos o horário de almoço dos policiais da UPP para mostrar como funciona a aula de música na unidade. As crianças que fazem parte do projeto é uma orientação, que as crianças estejam na escola. Então, que elas estejam estudando e na parte da tarde elas estejam aqui aprendendo a música. Essa foi a quinta UPP implantada e a terceira na zona sul do Rio. Eu fiz na parte de percussão, sargento Voz com violão e teclado e o soldado Jota Cardoso com as baterias. Aqui, 33 moradores aprendem percussão. Logicamente nós temos alunos que são adultos também, não na percussão, mas no violão e na bateria nós temos alunos adultos. Tinha aluno também que tiveram passagem, chegou até a comer assim, pô, já fui preso e tal. Pagou, tá tudo bem, então não tem preconceito. Pessoas que estão chegando, isso pra gente é bom porque tá tendo um relacionamento muito bom com a comunidade. A UPP Pavão Pavãozinho Cantagalo tem um efetivo de 123 homens. As duas comunidades ficam no ponto mais nobre da cidade, entre os bairros de Ipanema e Copacabana. Nelas moram quase 10 mil pessoas. Rony Porto é uma delas, que hoje só vê benefícios na unidade. Sargento Bosch, muito bom, hein? Peguei a sexta aula dele aqui, já estou aprendendo alguma coisa. Para quem nunca pegou no instrumento de corda como violão, eu acho que já estou começando bem, entendeu? Pode o mundo virar contra mim, aconteça seja lá o que for. A maioria das pessoas, dos alunos que eu tenho aqui, não tem o instrumento. Eu trago o meu, o capitão traz o dele. Às vezes os pais ficavam meio acanhados de deixar as crianças virem pra cá. Pô, vamos lá, os policiais. Hoje não, a gente percebe a confiança que os pais têm e que a comunidade tem, a credibilidade que a comunidade tem com o trabalho da UPP. Os trabalhos sociais cabe a cada comandante adaptar àquela realidade da comunidade. Tudo isso que a gente tem programado aqui, nós programamos, eu e o sargento Borges, quando nós éramos do batalhão de Itaboraí. Só que a nossa vida pertence a Deus e Deus quis que estivéssemos aqui esse ano. Então o que a gente tinha montado que seria para a comunidade lá, nós estamos aplicando aqui. Tanto o projeto de música quanto o projeto de futebol que a gente também tem aqui na comunidade. Então a gente já estava com o projeto pronto, chegou aqui e só botou para funcionar. Daqui a pouco eles estão superando a gente, porque tem gente boa dessa aí, a gente é limitado. E aí, a garotada daqui a pouco tá passando a gente. A hora que eles estiverem dando aula pra gente, eu vi que é hora de parar.